Ora, cá estamos nós. Mais um bolzinho, rapaziada. Aqui vamos nós. Só poeira no ar, hein, tio? Passar o ISO para o menos 03. E agora vamos lá. Vamos lá fazer um bolzinho aqui para este lado. Agora vamos aqui mais para a parte de cima, tá bom? Bom, rapaziada, aí um grande abraço. Aqui estão os cabos, ó, já estou a ver aqui estes cabeixos todos. E é isso, bem-vindos a mais um videozinho, rapaziada. Ok, desta vez já não estou encostado à scooter. Ok, o gimbal está aqui no zero. Pronto, direitinho. Olha lá, o que é que está aqui embaixo? Está ali um passarão qualquer. Ali pousado, olha. Deve ser uma águia. Ó. Ó. Hã? Sai daqui, coisa maldita. Cacete. Bom, vamos pôr o gimbal aqui no zero. E bom, rapaziada, é isso. Aqui vamos nós, ó. Olha, queres ver que estão aqui? E olhem só o que aqui vai, pessoal. Meu, o que aqui vai delas? Ah, isto já são corvos. Vamos é clarear um pouco. Caraca, brother, hein, tio? Nossa, mano. Só passarada aqui para cima. Ali ando vacas. Não me digas que ali ando vacas, rapaziada. Vou pôr aqui o raio dos óculos assim. Pronto, assim já está perfeito, tá bom? Assim. Desculpem lá o xerreque. É que vocês aqui ouvem que isto aqui é plástico, não é? Ah, assim, meu. Olha que bom, estamos a voar bem lá para trás. Olha, são mesmo vacas, mano, ó. O que é que estas vacas andam aqui a fazer, rapaziada? Mano do céu, hein? Enti, cheguei ali ao pé das vacas para dizer, não. Vá mais para cima, vamos passar o ISO para o menos 03. É assim, atenção que eu estou a voar bem lá para trás. Agora estou a voar bem lá para trás de mim. 200 tal metros de altura. Ok, que escuro, mano, porra. Vamos dar uma visitinha aqui. Deste lado. Olhem como ele está a dar uns delayzinhos, mas não falha o sinal, hein? E está a 1500 metros, brother, hein, tio? Caraca, agora eu vou falar em... no raio do sinal e ele olha, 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 olha. Nossa, mano, olhem só para isto. Hein, tia? Caraca, brother. Perdi sinal. Mas tem imagem, olha. Está aqui uma antena zona. Ali, pessoal, ó. É assim, não vamos passar para a parte de trás. Vamos vir aqui já pela direita. Caraca, agora deu-me uma tontura. Vamos vir por aqui. 1100 tal metros. Olhem uma trilha que tem aqui, pessoal. Aqui uma trilhazinha. Agora sim, rapaziada. Agora sim, agora estou a gostar. Tá bom? Agora estou a gostar dos óculos. E olhem só que paisagem, hein, tio? Vamos passar assim por aqui, ó. Por esta cristinha, olha. Nossa. Hein, rapaziada? Uau. Estamos ali a lamber. Agora vamos vir aqui por cima. E vamos tentar chegar bem lá em cima. 300 metros. Pode ser que daí é para chegar com mais 200 aqui em cima. Esta crista. Vamos subir o mais possível, tá bom? Tenho... 79 de bateria
Vamos lá ver se conseguimos chegar bem aqui em cima. Passar o gimbal aqui para o zero, que é para eu saber, para eu ter uma noção, para eu ter uma noção do... Olha para isto, mano. Passar para o menos 03, que é para eu ter uma noção da altura, prontos, como está o drone. Tá bom? Achar o gimbal assim no menos 2. Olha só, meu brother. Cacete, mano. Será que a gente vai chegar àquele pico? Acho que sim. Não, eu não acredito. 400 e tal metros. Vamos lá ver se a gente lá chega, mano. Nossa. Raiz, parte da tosse. Cacete, como estes óculos estão a comportar tão bem, pessoal. Ok, olha só. E olha o vento que está lá em cima. Olha a inclinação. Ele está da direita para a esquerda. Caraca, meu brother, hein, tia? Sim, senhor, viemos aqui mesmo por cima da plaquinha, ó. Consigo ver, olha, espera lá. Over Serbi, 25 minutos. Lau Bargli, 1 hora e 10. E Lenk, 2 horas e meia, lá para a esquerda. Olhem como eu estou a ver a quase 2 km de distância, estou a ver a placa. Entendeu? Vamos seguir aqui a trilha, vamos vir por aqui. E agora vamos... Caraca, meu, isto até dá vontade... Até dá vontade de voltar, com medo é tanto, a realidade é tanta que dá medo, meu, e uma pessoa quer trazer o drone, meu. Vocês acreditam, mano? É assim, desculpem lá, para quem não gosta, é pá, eu não estou a filmar vídeos de cidades e assim, porque não posso, não é? Tá bom, rapaziada, é isto que eu posso. Ok? E portanto, meus brothers, assim, quem gostar, tudo bem, olha, quem não gostar, meus brothers, temos pena, mano, então, não posso fazer nada, tá bom? Ok? Ou impressão minha, eu estou a ver alguma casa ou o que é lá em cima, mano, naquele ponto bem lá no alto. É, andamos a voar entre rochas e calhaus e afins. Vamos tentar chegar aqui a este pico. E de vez em quando há aí uns delayzinhos, mas está-se bem. Ah, apareceu uma casa aqui, meu, lá bem de longe. Mas afinal não é. Tá bom. Nossa, meu brother, olha só. Que espetacular. Pessoal, vale a pena, sim. Tá bom? Vale muito a pena. Olha, parece que lá estou. Vale muito a pena ter estes óculos, tá bom? Valem tudo. Olhem só agora o barranco que vai aparecer. Olhem a sombra ali do bichinho, hein, tio? Meus brothers. Caraca, mano do céu. Vamos vir por aqui outra vez. E eu nem faço ideia onde é que eu estou, brothers. Oh, ando bem lá para trás. Caraca, meu, vamos voltar por aqui. Olha este barranco, olhem bem lá para baixo. Olá, segura-te, Filipinho. Segura-te, meu menino. Olha só, mano, do céu. Eu estou nesta direção. Não, estou por aqui. Assim. Caraca, meu brother. Pai do céu, a 2 km que eu estou. Que imagens, hein, tio? Que imagens, meus brothers. 61% de bateria. Está-se bem. Vamos pôr o gimbal direito. Ah, direito. Ah, sim, aqui é que ele está. Mais ou menos direitinho. Tá bom? Nossa, mano do céu. E olhem esta cratera que está aqui em baixo, este buraco. Bom, vamos é começar a descer.
E é isso, rapaziada. Nossa, meu, que coisa louca, mano. Mas que loucura, mano. Principalmente com o Mavic 2 Pro, tá bom? Vamos vir aqui por cima ainda, por esta cristinha. Tá bom? Vamos vir assim por aqui. Eu tenho a câmera no automático, tá bom, pessoal? Que assim uma pessoa vai regulando conforme sobe, conforme vai subindo e descendo. A inclinação do bichinho está boa. E vos digo uma coisa, é uma loucura, pessoal. Vamos ter modo Sport. Tá bom. E agora vamos passar por ali. Vou subir aqui um pouquinho. 55% de bateria. Ó, oh, olha, já andam aqui, anda aqui o pessoal aqui com os aviõezinhos, olha. Esperem aí, deixa. Olha o lago lá em cima. Mano do céu. Olhem o pessoal ali com os aviõezinhos. Ó, oh, espera lá. Não acredito que eu ando com o meu drone onde eu trabalhei. É, não, pessoal, por isso é que andam ali os aviõezinhos. Vocês estão a ver. Ó, oh, anda aqui o raio do avião já, mano. Porra. Ó, oh, está ali em cima, anda aqui os aviõezinhos. Vamos fugir daqui. Vamos descer por aqui. Ei, meus brothers, eu não acredito que estou com o meu drone, sei lá, eu estou num ponto bem longe de onde eu trabalhei, e acreditem que eu estou com o meu drone, eu cheguei com o meu drone ao sítio onde eu trabalhei, pessoal. Fiquei sem sinal, hein, tio? Agora sim, fodeu, hein? Agora fodeu, mano. Deixem-me ver aqui. Rapaziada, mano. Ficou... Desconectou. Alto. Tá boa. Bom, vamos lá. Está no modo Sport, vamos. Cacete, meu. Caraca, rapaziada, porra, agora deu para assustar, mas olhem como é que eu hei de explicar, cacete, eu não sei se isto vai afetar a gravação, onde é que é, deixem-me ver, espera aí, era aqui para trás, olhem só, aquele sítio que vocês estão a ver ali, que tem aquele lago, tá bom, foi onde eu trabalhei, pessoal, onde eu perdi a minha GoPro, aí era o 5 Session, tá bom? Ok? Olhem ali. Como é que eu cheguei lá com o raio do meu drone, mano? Eu não vou... Olha, vai desconectar outra vez. Já desconectou. É passando lá para trás. Fechou. Fechou totalmente. Ali para aquele lado, fechou. Anda, ativa com o rumo, bichinho. Ó, oh, desconectado. Pessoal, oxalá que não vá afetar a gravação do vídeo. Pronto. Ok. Ali está-me a dizer que o vídeo que está em 3800 e tal. É assim, vamos vir aqui para trás, outra vez para a minha direção, porque eu estou bem aqui para baixo e isso fica muito lá para trás. Tá bom? Bom, ele manda-me assim para aqui. 40% de bateria, vamos trazer o drone para mais próximo. Prontos. Ok. Já estou a distância de 600 tal metros. Caraca, meu brother, porra. Vamos tentar passar ali por cima. Vou fazer aqui o foco. Aqui, tocar no dedo aqui da telinha. Estamos no modo Sport. E oxalá que não venha a afetar. Olha lá passar por cima, ó. Nossa. Parece um avião, brother. Tem aqui um laguinho pequenino, ó. Vamos passar antes para o modo GPS. Olhem os laguinhos aqui, ó. Tem aqui dois laguitos pequenos. Que imagem, hein, tio? Nossa, a natureza é foda, não é?
Bom, rapaziada, vamos lá passar agora por aqui. E lá, está lá uma grua, mano. Está lá uma grua zona. Entia. Vamos tentar descer um pouco. E vamos passar ali pela grua. Não? Caraca, meu, estão lá com uma grua zona os gajos. É? E eu vou em... Vai ser esse sítio, vou lá dar uma subidinha para... Não vou conseguir ir à grua, pessoal. Eu fico ali para a parte de trás. Assim. Deixem-me ver. Já virei as anteninhas para lá. Vamos tentar ir ali à ponta da grua, mano. Mas não sei se vai ser muito possível. Estou aqui com o telecomando no ar. Caraca, hein, tio. Eu queria um pouquinho de sinal para lá ir. Tá bom. Ó. Vamos à pontinha da grua, vamos. Ó. Vamos inspecionar aqui o bagulho. Já perdeu o sinal outra vez. Pronto, vamos confirmar o Go Home. Assim, desapareceu. Estou virado para aqui e agora bota gás. Tá bom? Bota gás, anda. Pronto, é isso, rapaziada. Ok? Eu estou bem lá no fundo. Mais um videozinho para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Tá bom? E agora? Onde eu trabalhei foi bem lá para trás. Só que assim, eu andei bem lá para trás, tá bom? Ali com o drone. Espera aí, ainda vamos vir aqui que tem aqui um laguinho, cacete. Vamos lá descer, tenho estes dois laguinhos, também quero mostrá-los para vocês. Eles estão a 600 metros de distância. Caraca, meu, eu já nem sei para onde é que me hei de virar, olha, perdi sinal. Pronto, pessoal, não vai dar para ir aos laguinhos, que eu fico aqui da parte de trás. Espera aí, onde é que eu estou? Estou ali da parte de trás, cacete. Pois fica tapado, não é? Tem que vir aqui, ó. Tem que vir aqui para o meu lado direito. E eu estou aqui. Estou aqui aonde? Ah, pois, claro, exato. Estou lá da parte lá. Por isso é que não deu para ir aos laguinhos, porque... Porque fica da parte de trás, não é? Cacete. Tá bom? Pois, fica da parte de trás, exatamente. E eu até estava de costas para lá. Ok? Agora imaginem, ó, eu estou virado para a direita, para este lado ali. Confirmar outra vez. Oh, peste maligna. Pronto, agora já não fico a janela. E bom, e se vocês repararem, pessoal, bem lá por cima, tá bom? Oh, já ando pessoas lá atrás, olha, lá em cima. Onde eu fiquei, onde eu estava a trabalhar é bem lá da parte de trás e os laguinhos são aqui deste lado, bem da parte de trás daquele morro. Por isso é que ele ficou tapado de sinal. Tá bom? Bom, vou aterrar aqui o bichinho. Vamos lá descer. Tá bom, ok. Assim... Onde é que está o drone? Está para aqui, cacete. Ei, segura-te, brother. Agora vou tentar aterrá-lo no chão. Tá bom, vamos ver aqui. Pôr o gimbal todo bem para baixo. Olé. Agora vamos procurar aqui o solo. Tá bom, vamos aterrar o bichinho assim aqui. Clarear um pouco, que é para ver. Achou que aqui está bom. Prontinho. Levantar o gimbal. É, pessoal, espetacular. Ok, 16% de bateria. Sobe o gimbal, sobe, sobe, sobe. E agora, onde é que... Opa, aqui estou com os óculos, meus brothers. Está a roça. E agora estou aqui. Ok, meus brothers. Deixem só compor aqui o raio dos óculos, assim. E pronto, ó. Aqui estão os DJI... DJI
DJI Goggles RE, está bom? Estão aqui, ó, anteninha. Isto nem dá, ó, anteninha está aqui, de transmissão, certo, rapaziada? Ah, e é isso, meus brothers, está bom? Bom, um grande abraço então para todos vocês. Espero que vocês fiquem aí todos bem. Não deixem de visitar, é verdade, pessoal, eu não sei se vai ser possível ver, mas aqui estou com a imagem da tela também, ó. Tá bom? Acho eu que vocês devem conseguir ver ali, assim por aqui, tá bom? Assim que aqui não tem reflexo, ok? Bom, é a imagem da DJI Go 4 e pronto, já é isso. Rapaziada, um grande abraço, um beijinho grande à minha fã, número 1, que é a minha mamá. E é isso. Vemo-nos nos próximos vídeos. Espero que vocês tenham aí gostado e olhem os óculosinhos espetaculares, hein? Altamente, hein? Eu sou bonito, rapaziada. Eu sou lindo. Sou lindo como uma flor no outono. Bom, a única coisa que vocês estão a ver aqui é o cabinho que está conectado ao microfone. E aqui tinha uma fita cinzenta no microfone. Tinha uma fita cinzenta, mas já mudei e tenho uma fitinha preta agora, tá bom? Pessoal, um grande abraço forte aí de coração. Eu estou aqui a jogar assim porque é difícil, tá bom? É difícil de acertar. Um grande abraço, espero que vocês gostem dos vídeos e até ao próximo, pessoal. Fui! Adeus, meus brothers. Obrigado a todos. Tchau.